Como já tinha falado, estou tendo uma sequência importante esse ano, que ano passado eu não tive. Ano passado eu creio que não tive uma sequência para pegar uma confiança boa e fazer grandes jogos, mas nos jogos que eu fiz tive bom desempenho, mas não tive essa confiança que nem eu estou agora. Muito feliz pelo trabalho que venho fazendo, pela dedicação e muito feliz pela sequência. Sabemos que temos quatro, cinco bons zagueiros no elenco. Gamarra também é um excelente zagueiro, igual Pedro Henrique, ninguém sabe o que vai acontecer com ele, Thiago Heleno. Independente de qualquer coisa, fizemos um bom resultado, um bom trabalho e vamos seguir na competição e também almejando coisas grandes no Brasileirão e na Sul-Americana.